Rogério, cuzão, reserva do Marcão. Rogério, cuzão, reserva do Marcão. Rogério, cuzão, reserva do Marcão. Rogério, cuzão.
vigia que só vai no Morumbi. Cusão! Ei, você aí parece uma bichinha que só vai no Morumbi. Cusão! O resto da minha vida estarei contigo. Pra mim não importa perder ou ganhar. Se o Palmeiras joga, a mancha tá lá. Aê! E a gambazada viverá a chorar. Porque o nosso verdão nunca irá se igualar. Vai embora, viado, puta puta! Vai, bicha! Pra salvar, né? Ele não fez porra nenhuma. Bicha, fica, Rogério! Fica, Rogério! Fica, Rogério! Tirando as fotos, mas eu tô com o seu filho.